aí galera, beleza? Eu sou Daniel Schermoch, eu guitarra para todos. No vídeo de hoje vou falar sobre arpejo diminuto. Bom, primeiro aspecto a entender do arpejo diminuto é que ele é simétrico. A gente tem uma simetria de um tom e meio. Então tudo que eu fizer no diminuto, basta eu seguir essa lógica de um tom e meio e tom e meio. Então, por exemplo, aqui ó, eu vou colocar as notas aqui, ó. Eu tenho um Fá, aí depois um Lá bemol. Do Fá para o Lá bemol, percebam aqui, ó. Deixa eu tocar aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Percorri quatro casas, né? Ó, contando com a casa onde está o primeiro dedo. Então aqui eu tenho um tom, ó. Mais meio tom. Para quem não sabe o que é tom e meio tom, assista o vídeo sobre intervalos que eu falo sobre isso, né? Então do Fá para o Lá bemol eu tenho meio tom, ou um tom e meio. Aqui eu tenho um Si e depois eu tenho um Ré. Percebo que do Lá bemol para o Si, ó, a mesma distância. No caso eu transferi esse Si para cá, para baixo. Mas ó, mais um tom e meio. Depois do Si para o Ré, ó. Mais um tom e meio. Então é simétrico. Aí depois eu vou pra cá, ó. Eu tenho um Fá. E depois eu tenho o Fá e o Lá bemol de novo, né? Vou baixar aqui. Então percebo, do Ré pro Fá, quanto é que eu tenho? Mais um tom e meio. E do Fá pro Lá bemol, ó. E repete tudo de novo. Então fica tudo um tom e meio, tom e meio, hein? E seguindo aqui, ó, eu cheguei aqui no do Fá pro Lá bemol. Eu volto onde? Pra onde? Pro Si, ó. Aí eu vou Si e Ré de novo. Depois eu vou pra onde? Pro Fá, ó. E cai aqui no Lá bemol. E termina aqui no Si, ó. Então aqui eu tenho um Fá, mais um tom e meio, Lá bemol, e termino onde? No Si. É exatamente, percebo que tá, forma um ciclo, né, digamos assim, né? Então, o arpejo diminuto, ele é legal por isso. Eu posso fazer ele de qualquer ponto do braço, né? Por exemplo, eu tô aqui fazendo um Fá diminuto, né? Um Fá diminuto seria isso aqui, ó. Mas eu vou um tom e meio pra frente, ó. Eu já tenho o acorde de Lá bemol diminuto. Mais um tom e meio pra frente. Si diminuto, mais um tom e meio pra frente. Ré diminuto. E voltei pro Fá diminuto. Então ele dentro de um acorde diminuto eu tenho quatro, na verdade, né? Basta fazer a inversão de acorde, a inversão das notas, né? A inversão da no caso aqui da tétrade, né? Bom, mas isso é assunto bem profundo. Para quem não tem conhecimento disso, recomendo fazer aula, né? Porque é meio complexo essa história aí, tá? Pois bem, e aí tem essa digitação que eu posso repetir no braço inteiro, né? Então, por exemplo, eu tenho aqui, ó. Aí eu vou um tom e meio pra frente, repito o mesmo desenho. Vamos ver mais de perto? Ó, agora aqui, numa outra visão aqui da câmera. Então vamos lá, ó. Vamos em outra visão da câmera. Quase que eu erro.
E aí eu posso fazer isso em qualquer outro lugar do braço, não tô nem. Arpejo diminuto, que ele encaixa em várias situações, né? Obviamente eu preciso ter um belo de um conhecimento de harmonia para poder trabalhar. Mas, por exemplo, eu vou tocar aqui gravar só um arpejozinho aqui, né? 3, 2, 1, vai! Aí agora eu vou aqui, ó. Posso passear pelo braço inteiro com o mesmo desenho. Isso é que é o legal do arpejo diminuto, né? E existe também uma simetria nas tríades aumentadas também. Esse é assunto para outro vídeo, né? Então é isso, gente. Pegue esses desenhinhos aqui, ó. Tá aqui a tablatura, eu coloquei grandão, né? Para todo mundo anotar, coloca no papel e pratica, né? E pratica. Mesmo que tu não estejas entendendo como utilizar, mas pratica o desenho, né? Esse, para te falar a verdade, é um desenho que eu nem uso muito, né? Tanto que eu dei umas engasgadinhas por aqui, né? Mas ele é muito útil para tocar, por exemplo, aquele tipo de classical rock, né? Não é o estilo AC/DC da coisa, né? Mas é aquele estilo mais Wing Malmsteen, né? Vocês percebam que tocando o que eu acabei de tocar, tem uma relação naquele som do Steve Vai, do Malmsteen, do próprio, acho que o Paul Gilbert também usa um pouco, enfim. Essa galera aí dessa turma dos anos 80, né? Que usa bastante o acorde diminuto, e ele gera essa sensação, né? Daquela, como se fosse uma música erudita, né? Então, por isso que foi referência a isso, né? Muitos arpejos, aquela coisa do Paganini e tal, né? Essa pegada aí. Bom, gente, é isso aí. Muito obrigado pela audiência, muito obrigado pelas curtidas nos vídeos e pelos comentários. Os comentários têm ajudado bastante a surgirem novas ideias para novos vídeos. Então comentem. E outra coisa muito importante, compartilhem os vídeos, né? Compartilha, porque o alcance do Guitarra para Todos vai aumentar, e com isso vai aumentar os comentários, com isso vai aumentar as visualizações, com isso aumenta tudo, e inclusive aumenta o número de vídeos, né? Eu estou pensando daqui para frente a fazer mais de um vídeo por dia, né? Mas isso daí é um projeto que eu tô aí indo aos poucos, né? Mas eu tenho necessidade de mostrar cada vez mais e mais e mais conteúdo para vocês, né? Então, é isso aí. Quanto mais vocês ajudarem o canal a crescer, mais cresce o canal, né? E mais cresce o conteúdo. Então, está na mão de vocês aí também, não só na minha. Ok, gente? É isso aí. Um abraço e até o próximo vídeo.